Oi, eu sou o Tuti da Self Run e vim aqui dar umas dicas para você aí em casa. A dica de hoje é a seguinte: todo mundo tem algum amigo ou uma amiga que já tem o costume de correr e você acaba entrando, vindo junto com a pessoa para a pista para acompanhar essa pessoa. Antes de tudo, lembre-se, você não tem o mesmo condicionamento que essa pessoa, você não tem o mesmo ritmo e você não tem a mesma força que essa pessoa que já tem o costume de correr. Então você que vai correr acompanhado pela primeira vez de uma pessoa que não seja um personal trainer ou algum especialista em corrida, preste muita atenção, não tente seguir o ritmo da pessoa que corre mais forte. Você pode se lesionar e pode ter muitas dores. Então, sempre que você for começar uma atividade física, procure o seu médico ou então procure uma assessoria esportiva ou um personal trainer especializado na atividade. Bons treinos!